Pessoal, eu estou aqui em Betim, na Colônia Santa Isabel. Vocês estão vendo aqui, é a lama que veio com essa última enchente. Mas não é uma lama comum. Isso aqui é lama de minério, é o rejeito daquele crime que a Vale fez em Brumadinha 3 anos atrás. Essa lama entrou na casa das pessoas, entrou na cidade, em Betim e toda a região do Paraopeba. O rio ainda está cheio. Aqui era uma balsa que o pessoal atravessava para o lado de lá e não tem mais a balsa. Vocês viram que a Vale não limpou nada até agora. O mau cheiro aqui é terrível. A máscara serve para proteger do Covid, mas também do mau cheiro que está aqui. Isso é a Vale. Dia 3 agora, nós vamos fazer uma audiência pública na Câmara dos Deputados. Eu estou marcando essa audiência para ver repactuação em Mariana e para ver a situação desta lama tóxica que agora ocupou o Vale do Paraopeba e o Vale do Rio Doce. Então o povo está atingido 2 vezes. Foi atingido pelo crime há 3 anos atrás, em Mariana 6 anos atrás, e agora todo ano eles são atingidos com a enchente, porque o rio enche, o rio está assoreado, vem essa porcaria dessa lama tóxica. E imagina para lá a poeira que está, pessoal. Esse é o sofrimento que está. Então nós estamos convidando todo mundo a participar dessa audiência. A Vale tem que pagar pelo crime, tanto do ponto de vista da punição, porque estão impunes até hoje, como para limpar, minimizar a dor das pessoas. Realmente a situação é muito triste, o cheiro é terrível aqui. Animais que morreram, a lama podre, olha pessoal, indescritível, viu? Estão convidados a participar dessa audiência, porque nós vamos denunciar tudo isso para o Brasil. E por que não tem onde pescar e nem tem onde pisar? É o que eu tenho para dizer para vocês. Eu e minha irmã estão vivendo numa casa que está para cair. Eu vou pedir quem puder agora me ajudar a arrumar minha casa. Porque eu não tenho mãe, não tenho pai. Eu já fui jogado numa carroça para ser jogado dentro do orfanato.